E aí, meus queridos, tranquilo? Aqui quem fala é Merok. Tô trazendo aí uma gameplayzinha de Urgot pra vocês no servidor teste da China. Com 1 milhão de ping. E eu acho que eles estão falando que eu tô com problema de ping, né, mano? É, acabei de ler aqui, é isso aí mesmo, mano. Mas tá suave, tá tranquilo, 300 de ping dá pra jogar. Então, tá chegando aí esse novo bonecão aí, esse caranguejo de 6 pernas. E a gente já tá testando a nova skin dele. E aí você já dá aquela conferida se você vai comprar ou não, né, mano? Cara, ele majoritariamente é Baron Lane, né? Eu não sei se vai conseguir jogar ele na jungle ou que... Eita, porra! Alguma outra rota. Olha o tirão, filho! Toma! Pô, esse stack aqui tá bonito, hein, velho? Não tô conseguindo entender esse stack da passiva dele, não, mano. Primeira habilidade dele aqui, como a gente pôde ver. Bazuca o chão. Pei! Mas dá nada de dano. Vou guardar aqui, né? Porque tá ligado, né? Os bots da China são diferentes. Segunda habilidade. Toma. Tá, a gente virou uma metralhadora ambulante. Go! Tudo bem? É o Divers, né? Se eles passarem aqui, né? Senão vão morrer. Segunda habilidade aqui, ó. Cara, essa segunda habilidade funciona de maneiras diferentes. Essa bordinha aqui dele tem alguma coisa a ver com isso, né, velho? Só que eu só não tô conseguindo identificar. A terceira ele vai pra frente. Dá um tirão. Quando eu rito, eu vou ganhando ladinho, é isso? Pô, rapaziada, eu sou meio ruim com esse boneco aqui. Não tô conseguindo entender nada, velho. Mas, ah, eu acho que é pelo tempo. Mas, ó, quando eu uso a segunda habilidade agora, que tá tudo estacado, ele atira pra todo canto, ó. Beleza. Só que assim, eu não sei como é que tá voltando essa parte passiva. Eu acho que é pelo tempo. Ou deve ser por ataque básico, mas parece ser pelo tempo. Eu tava dando B e voltou ali, não tava batendo em nada. Então, isso daqui vai ser uma forma de deixar o boneco um pouco mais previsível, né? Olha o tirão. Ó, agora já... Ah! Entendeu? Pô, eu tinha dado tirão ali, ó. Pei! Ó, vou pular no cara. Vem, doidão! o tirinho, porque não tem a bazuca. Ah, e angulando, ó, pra treinar melhor o wave. Old, eu não sei se isso aqui tem no PC. Eu não lembro disso aqui no PC, não. Faz tempo que eu não jogo com esse boneco aqui no PC, né, velho? Isso aqui parece ser uma parada diferente, mano. Ó, pra eu não perder as passivas... Puxei? Não consigo puxar ele, velho. Pô, esse caranguejo é muito lento, mano. Tá, meu ultimate... Tá vendo aquela barrinha ali da vida dele? Que tá meio cinza? Basicamente, se eu ultar, ele vai ficar lento, vai tomar um danozinho. E aí, quando chegar nesse ponto da parte cinza, eu elimino ele. Ó. Já era. Toma! Tá, mano, aqui tá mais bonito do que eu tinha visto no Spotlight, mano. Essa eliminação também, quando a rapaziada tá ao redor... O que acontece? Todo mundo fica com medo, pô. Porque olha o que o cara faz, né? Pega na torre também. Até essa segunda habilidade dele, que ele meio que muda a arma, né? Boneco lento, mas parece ser um boneco bruto. Beleza. Mano, vou comprar uma bota aqui, velho, que eu tô um pouco agoniado com a minha lentidão, mano. Tempo de recarga da ultimate dele. Pô, é baixo, velho? 60 segundos? Pô, essa ultimate aqui tá baixa, hein? Apesar de que eu não achei tão forte também a ultimate, tá? Eu não achei tão forte assim, pelo menos nesse nível básico, não pareceu ser tão forte. Essa terceira habilidade, eu não consegui fazer isso ainda, mano. Mas quando eu tô próximo do cara, eu jogo ele pra trás. Ó, ultei. Pô, isso aqui é broken, mano. Pô, tinha acabado de falar que não é forte, né, velho? Mas é porque o cooldown é muito baixo, mano.
Eu quero ver de novo o Ranger da Ultimate dele, mano. Uma mecânica também que, tipo, tu ulta o cara. E se tu flecha, tipo, tu consegue redirecionar o Temo, tá ligado? Isso daqui é da hora pra fazer. A questão do dano ali de 999 é só pra mostrar que tá executando independente do que o cara faça. Ô, tô assistindo que agora eu vou. Ok, eu vou jogar a Evelyn aqui, ó, pra vocês verem, ó. Pei. Ó. Toma. Morre. Morre, Evelyn. Cara, ele é bem travadão, velho. Ele é bem travadão, mano. Contra boneco com mobilidade, filho, ele deve penar. Ok. Apenas as mecânicas do Urgot, pô. A gente tá desbravando aqui, filho. É o boneco que vai buildar mais off-tank, né? Eu não sei como é que é a itemização dele padrão, pra ser bem sincero. A única coisa que eu sinto que é muito importante pra ele é o cutelo. Porque ele consegue procar muito fácil. O cutelo tira a armadura do inimigo. Dança da Morte parece ser uma boa pedida também. É o campeão de dano físico. Onde, pela lentidão dele, ele tem que buildar itemizações com vida, né? Pra ele não ser brustado. E como a Ultimate tem um dano base ali pra executar, é importante ele se manter vivo, né? Não sei como é o multiplicador da Ultimate, possivelmente é por AD. Quanto mais AD eu tenho, maior fica aquela barrinha ali. Deixa eu ver qual. Mano, o range da Ultimate dele é considerável, hein? Ó, bora ver quanto tempo fica ult. Não fica tanto tempo não, hein? Agora eu vou morrer. Morrer, rapá. Tá de sacanagem? Eu sou o caranguejo, mano. Com seis patos. Ai! Ah, eu errei. Morre! Ninguém morre, mano. Eu pulo parede? Não pulo, não pulo, não pulo. Vamos, vamos! Tô bem. Ah, velho, ninguém morreu, mano. Pô, eu gostei do fato do cuidado dessa ult aqui ser baixo, mano. Essa terceira habilidade que eu não pulo parede, né? Como a gente já viu, mas ele ganha um escudinho também. A Kal, acho que é mais movimentação dele, né? Justamente pra eu conseguir brustar essas passivas aqui, ó. Vai girando em volta do cara. O foda é que ele fica lento, né? E aí isso é um pouco complicado. Mas ele ainda dá um daninho ali. Consigo pular com a segunda habilidade ativada. Pô, é que a lag é foda também, né, mano? Dá pra perceber aí que o lag é uma parada complicada, mano. O lag, ele meio que dificulta tudo, pô. Com certeza, se eu tivesse com o ping, eu acho ali, eu tinha acertado pro ultimate, mano. Mas segue o baile, né? Já puxei o top. Ainda bem que o ultimate tem que dar o baixo, mano. Toma, toma, toma. Ó! Oh! Tá louco, doidão? Troca. Putei? Peguei, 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 peguei. Pô, esse aqui tá meio troll, hein, mano. Oh, essa ultimate sumiu mais rápido ou eu tô maluco por estar longe? Acho que eu tô maluco, né? Acho que foi pressão, mano. Ou, oh, não sei se eu vou falar uma besteira muito grande agora. Mas assim, pelo fato da segunda habilidade dele ter essa questão de burst ao movimentar, não faz sentido fazer ele na jungle também, mano? Ó. Ó. Eu consigo usar quase o máximo da passiva, mano.
Pô, tutorial aí, rapaziada. Dica: não utilizar a ultimate só no automático, tá? Isso daí pode ser uma parada meio complicada pra vocês. Pô, posso ficar com essa segunda habilidade dela de ativado pra sempre, né, mano? Óbvio que eu já tinha percebido isso, né? Que a segunda habilidade eu posso ficar ativado pra sempre. Ó. Cara, eu tô com ultimate agora, mano, mas eu quero dar B. Só depois de upado? Ah, eu só consigo usar essa segunda habilidade pra sempre depois de upado? Todo o máximo? Mentira que ele tem esse tipo de mecânica. É mentira isso aí. Ó, não funciona na fog, né? Não funciona na fog, velho. Calma, eu estourei o pistol e eu tava no range, eu não percebi. Eu acho que eu não tava. Pô, o lag é uma parada complicada, rapaziada. Tipo assim. Que é paia, né, velho? Pô, tem que ver essa questão aí desse ping, mano. Moleque, eu vou parar de mirar. Eu vou parar de mirar essa ultimate, tá? Eu cansei de me humilhar aí, mano. Cansei de me humilhar. Eu só quero executar alguém, eu não consigo. Beleza? Oh! Fica. Tô merda. Merda. Comer. Ah, escudinho mágico. Pô, sou caranguejo. Escudinho mágico. Ai. Não! Não, o bot é muito bom. Sai! Cara, fui solado pela Leona, mano. Aí é complicado, velho. O boneco é muito forte, mano. Agora eu não morro mais, cara. Se liga. Itemização perfeita aqui. Tô percebendo que os bots da China são diferentes, né? Então bora fazer uma itemização melhor aqui, mano. Eu digo mais. Eu vou fazer a melhor ult que vocês podem presenciar com esse boneco agora. Tá? Se liga, mano. Tô ficando mid. Oh, inclusive, voltando um pouquinho aqui pra falar um pouco da skin dele, né? Eu curti a skin dele, apesar de que eu não vi o padrão. Ó, o cara tá aqui. Peguei. Toma. Deixa eu dar um hit. Um hit, um hit. Um hit. Ah, a Leona não. A Leona não. Ok. Eu sou o Urgot, pô. Ninguém me mata, mano. Ninguém me mata. Caraca, eu não morro. Toma, na tua cara. E errei. Mano, essa Leona. Esse cara é um player, velho. Tenho certeza. Olha isso, cara. Ah. Oh, resetou meu bagulho ali, pô. Será que resetou porque eu acertei a terceira habilidade de alguém? Eu tô louco. Porque se resetar, se eu acertar. Quando eu acertar a terceira habilidade e jogar o cara pra trás, é muito broken. Começa a fazer sentido o boneco, né? Mas agora eu não sei também, né? Não sei se foi impressão. Eu vou tentar fazer isso de novo. Pegando esse mid aqui. Vem cá, doidão. Vem cá. Ó. Usei a segunda. Ó, acertei o cara aqui. O problema é acertar, né? Tô muito bom de Urgot.
caras não entenderam nada. Cara, quando acerta... Quando acerta esse puxãozinho, mano... Morre! Toma! Não vem, pô! Tu não consegue, mano! Tu não peitas! Calma aí, família! Tô chegando! Não dá GG não! Não dá GG não! Eu quero aparecer na foto! Mata aí, Leona! Mata aí! Você que tá player! Ô, oh, tô gostando! Late game ficou mais divertido! Quando começa a entender um pouco mais o boneco. Tem o problema, né, de eu não ter lido as habilidades. Eu poderia ter tentado traduzir? Poderia. Mas é que é literalmente primeiras impressões, né, do boneco que acabou de chegar no PBR. Então eu acabei não vendo muita coisa. Mas quando ele for lançar aí eu consigo trazer as informações mais precisas pra vocês. Também lembrando, como é o servidor teste, quando lançar no nosso jogo oficialmente, pode ter aí algumas mudanças, né? Então por isso que eu prefiro esperar um pouquinho pra trazer informação uma vez só. Moleque, vocês acham? Mano. Eu não morro, pô. Eu não morro. Que isso, mano? Eu não morro. Eu literalmente tanquei 5, acho, né? Imagina se eu acerto o ultimate ali, velho. No cara que eu matei. Morri. Oh. Imagina um cara bom com ping decente aqui, velho. O boneco tem potencial, mano. O boneco tem potencial. Eu realmente fiquei muito curioso em relação à jungle dele. Eu quero ver o clear. Se pá, dá pra lançar, hein. Se pá, dá pra lançar um orgotezinho na jungle. A gente vai dar uma testada depois. Mas e aí, mano, o que vocês acharam do campeão? Fala a itemização que vocês acham que faz sentido pra esse boneco também. Eu só segui o padrão, realmente nem sei, nem procurei do PC, não jogo com ele. Então não sei, só queria mostrar pra vocês como é que ele tá em game. A skin também, que tá muito interessante. A fluidez, a ultimate, algumas paradas básicas dele, fechou? Então comenta aí embaixo o que você achou do boneco e todas essas perguntas aí que eu fiz pra vocês. Um beijo no coração, até o próximo vídeo. Fui!